Mami, a gente não pode acender, porque provavelmente é perto do jogo, ou sei lá. E se a gente acender, o Bug pode ficar bravo, querer vir pegar a gente, ou a gente estraga todo o jogo do Bug porque a gente acendeu a luz. Ah, não sei, mami, alguma coisa. Vamos com a lanterna? Vamos. Então acende, Lu. Mas não apaga, hein? Vamos Tá bom, juntas. então olha aqui. Olha aqui, Fumaça. tá vendo? Tá pra ver. Será que Olha isso! Será que o mestre tá indo? Nossa, deve ser, mami. Que será o jogo? Ai, não, a gente não pode ficar aqui.
aberta, Lu. É verdade, né? Então vamos descer pela rampa. Vamos tentar pela porta lá de baixo. Não, vamos. A rampa você deixou aberta pra não sair da rampa? Ah, porque hoje veio o moço que limpa a piscina pra deixar ele. Tá ali, ali, ó. Tá descendo, ele tá descendo. Ai, meu Deus, Lu. Não ri, ele pode ficar nervoso. Ai, meu Deus, o que é isso? Ele tá fazendo muito contigo. Calma, me sente, está voz. Vamos, vamos, vamos. Vai pela rampa. Vai, Lu, deve estar aberto lá. Tem que chegar antes deles. Vai, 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 vai. Tá aberto, tá aberto. Peraí. Vai, vai, Lu. Vai. Vê se tá aberta. Tá aberta. Olha, Maria. Thank you.
viram? A porta tá desafogando. Ai, meu Deus, meu rosto. A gente pensou em todas. Menos a janela da sala. Mas por que a gente tá baixando? Pra eles não virem por aqui. Porque eles estão aí. Então a gente vai ter que abaixar o outro. Não, depois que eu fazer a janela, a gente pode... Mas tem a da área de serviço. A gente tem que chegar lá. Calma, esquece. Maria. Azul e o preto, e meu pai fica fazendo essas chamadas, sei lá, gente, eu não tô entendendo nada.